No dia considerado o mais heavy metal de todos do Rock in Rio, os looks coloridos eram raridade. As roupas pretas e os cabelos diferentes invadiram o terceiro dia do festival. Estilo é o que não falta na cidade do rock para curtir o show mais esperado da noite, o Metallica. Mas enquanto não chega a hora da apresentação principal, o público se animou no palco Sunset, onde os shows começaram no início da tarde. Bandas de heavy metal brasileiras como Matanza, Angra e Sepultura conquistaram os amantes do rock pesado antes da noite chegar. Com ou sem estilo, a animação está garantida. Até porque nesses três dias de festival, as passarelas do Rock in Rio já mostraram que é o visual democrático que está na moda.